Você vai ver no MG Record hoje, entre os assuntos desta edição, vamos falar de golpes. Alguns donos de imobiliárias de Governador Valadares procuraram a polícia. Os estabelecimentos foram alvos de estelionatários. Os incêndios em vegetação nesta época do ano atrapalham os condutores do Nordeste Mineiro. Fogo e fumaça podem provocar acidentes. No Vale do Aço, a cidade de Belo Oriente ganha câmeras de monitoramento que vão ajudar a Polícia Militar a coibir os crimes. E também os prazos para a obtenção da Carteira Nacional de Habilitação. A pandemia do novo coronavírus alterou alguns planos, mas os candidatos devem ter atenção em relação às datas dos processos. Essas e outras notícias você acompanha a partir de agora no MG Record pela TV aberta e no facebook.com/TVLeste. MG Record.